Eu sou Maria. Meu maior sonho é estudar no Colégio Forte. O segundo é minha mãe liberar o baile funk. Achei uma redação aqui que vale a pena ler. Passei, mãe! Passei! Três novos alunos passaram no concurso de bolsas. Aline Matos, Priscila Maria da Silva, Zilton Pereira. E agora? Você é aluna nova, né? Segundo ano. Inacreditável o baixo nível desses bolsistas. Só você salva, Aline. Eu fui apaixonada desde os 12 anos por um cara lá do morro. Mas não sei se continuo apaixonada, porque eu gostei muito do beijo agora. Minha festa de 15 anos. Pro pessoal que não tá acostumado, é necessário ir com traje de acordo com a ocasião. Tá querendo pegar o gatinho? Se enxerga. Todo mundo aqui zomba de você, incluindo ele, tá? Era melhor você exibir seu tênis de grife falsificado na favela. Ué, tá com medo, Vapor? Ou é avião? Eu? Quem é que fica trazendo droga pro banheiro das meninas? E essa vida de otário aqui, mano? Aqui não adianta ser só inteligente não, inspetor. Aqui tem que ser capacho de playboy ainda. O que vocês fizeram pra defender o Zilton? O que vão fazer agora pra defender a Aline? Não vão fazer nada! Ninguém se mexe a favor da gente! Talvez você não tenha o perfil pro tipo de convivência que nós podemos oferecer aqui. Eu sou Maria. Meu maior sonho é estudar no Colégio Forte.